Presidente Republika Jejara Muzorta lansa seminario internasional nebe organiza husi provedoria direitos humanos no justiça ho tema direito económico social no cultura e área fronteira. Seminário ne parte integra husi encontro anual Southeast Asia National Human Rights Institution Forum. Iha bibang ne Presidente Republika Jejara Muzorta ba jornalista e Hotel Novo Turismo Quarta Nedehen, seminário ne kona ba direitos humanos. Observa, né, implementa, se há de obrigações, e é tratado para direito cultural, econômico, com capo social, cultural rights, né, tema principal. Mas bem, estamos atendo a realidade do problema refugiado e a mãe para que é o problema fenômeno e a boa de ter centenas de milhões de se vistado dehan fenomena bot ida maka ema hamutuk atus hitu milhões deslocado ia Europa. Liu-liu siramai husi Syria, Iran, Afghanistan. Refugiado deslocado ia mundu tomak ia Afrika hanesang Sudan no selokan. Nunemos provedor de direitos humanos no justiça Virgilio da Silva Guterres lamukan hateten. Seminaru ne parte integrado husi encontro anual Southeast Asian National Human Rights Institution Forum. Emerenciana Pinto, STL News.